A entrada em vigor de legislação que reforça o combate ao furto e roubo de cargas foi marcada em cerimônia no Palácio Piratini. A partir de agora, empresários que receptarem mercadorias de origem ilícita ou não comprovada serão impedidos de exercer o mesmo ramo de atividade, além de responderem na esfera penal. Também receberão multa que corresponde ao dobro do valor das cargas. Quando você, numa atividade, numa empresa regularmente estabelecida, está vendendo produtos roubados ou furtados, portanto de origem ilícita, você está ajudando o assaltante lá na ponta, o ladrão, a pessoa que está furtando ou roubando carro, cigarro, fertilizante, etc, etc. Então, está na hora de responsabilizar também aquele cidadão que está numa atividade empresarial e que deveria ser lícita e não é, mesmo que a sua empresa seja regular, porque ele está comprando e vendendo produtos roubados ou furtados. Então isso fecha todo o ciclo, né? Desde o assalto, do furto aqui, do roubo até a comercialização desses produtos. A legislação prevê a exclusão da empresa do Cadastro Geral de Contribuintes de Tributos Estaduais, caso armazene, transporte ou venda esse tipo de mercadoria. O projeto, aprovado pela Assembleia Legislativa em abril, é uma demanda do Sindicato das Empresas de Transporte de Cargas e Logística do Rio Grande do Sul. Para nós, essa lei ela vem bem no sentido de nos auxiliar num poder que nós não temos, né? Nós podemos agregar, além do nosso poder normal de polícia investigativa, agregar essa possibilidade de sugerir o fechamento do estabelecimento justamente por ele estar vinculado a uma atividade criminosa. Então é um acréscimo extremamente importante para esse tipo de atividade que certamente com os primeiros casos que vão acontecer a gente espera que também tenha um processo preventivo em relação aos demais. Porque o que alimenta a criminalidade é justamente a receptação. E quando a gente trata de furto e roubo de veículo, tem a questão da receptação do veículo, tem a questão de receptação de peças. Isso acaba alimentando essa máquina criminosa que persiste na questão do roubo dos veículos.